Gostou desse vídeo? Bom, deve ter gostado, que você não é doido nem besta, não é verdade? Bom, o negócio é o seguinte, precisamos atingir 100 mil inscritos aqui neste canal, não é? Faça parte dessa confraria dos amantes da música feita de coração. Que beleza! É? E não deixe de deixar o seu like, lembrando que o like é para cima. Você que já é inscrito, ótimo, mas por favor, confira sua inscrição. Veja se você continua inscrito aqui, tá bem? Um grande forte abraço. Ah, 100 mil inscritos, hein? Corra, inscreva-se!